Mas tu acabou com comprar uma moto por 50 conto. Minha moto toda boa, que nos pneus, trocada, trocada, caindo os pedaços, motor rasgado, meu irmão, tudo quebrado. Quem quer dar mais de que isso? Dá pelo menos 50 que o cara te pediu. Não, sim, meu. E esses 50 tirou da onde? De onde tirei? É. Do meu trabalho. Tu trabalha com o quê? Trabalho com a eletricidade automóvel. Com o quê, rapaz? Eletricidade automóvel. Eletricidade automóvel? É, sim, senhor. Sou elétrico. É, senhor. Apesar que eu bebo minhas cachaçinhas, eu bebo meu remédio controlado. Mas ainda toma remédio? Eu tomo, sim, senhor. Qual remédio? Desepan. Desepan? Eu tava internado na clínica uma vez, isso aí. Ah, tá. E aquela vez que eu fui preso, tu disse há não sei quantos anos atrás? Não sei quantos anos atrás. Ah, e quando eu era jovem, pequenininho, que eu andava no centro vigiando o carro. É de menor, né? Era. Ah, isso não conta, quando era de menor não conta. Eu era de menor. Ah. Depois de adulto, a primeira vez que eu tô vindo pra cadeia agora. Onde foi que os clientes te pegaram? Pegaram lá, eu tô lá no lugar, lá no barril. Isso que foi a população que pegou? Não, senhor. Não? Não tem população nenhuma. Ah, pra mal do irmão. O irmão orando. Ô, oh, rapaz, não faz isso. O irmão disse que tava orando, tu não vê ele falando? Eu não aí, o cara veio aqui, me coisou. Me disse pra ele, ele disse que ia me dar uma força. E na hora de eu, o dedo do ponto foi embora, disse que mandou eu me resolver. Sabe de resolve aí. Eu desgraçado. Liga meu dinheiro, rapaz, que eu paguei a tua moto. Se eu fosse levar essa moto, fosse eu que tivesse roubado, eu ia ficar parado no lugar com essa moto. Quem é que vai pagar a tua fiança agora? Tu leva teu dinheiro pra moto, agora quem tem dinheiro pra fiança? Mas o jeito aí eu não sei. O telefone da minha velha por aí, o telefone aí. Qual o nome da velha? É que não trabalha lá, o teu patrão não paga não? Deus me livre, meu patrão não pode nem saber disso. Se ele souber. Eu vou expulso do trabalho. Tu comprou a moto por quanto? Pô, eu ofereci por 20, por 100 reais. Ele queria aí, 100 reais na moto? Era assim, aí eu. Eu tava com 50, eu ofereci os 50 e ele encarrou. 50 reais. Mas tu não acha que era muito barato uma moto? Mas não era a moto completa, era um pedaço de moto. Ah, a moto não valia isso? Não valia não. Só, o que tava faltando na moto? Era uma moto toda velha. Toda emendada, né? Toda emendada, os pedaços aí. Eu comprei mesmo só pra tirar onda mesmo, só pra ficar rodando lá. Tu já tinha sido preso alguma vez? Não, senhor. Tem passagem na delegacia? Não, senhor. O irmão disse que ele estava rezando lá, orando, quando a moto dele foi levada. Ah, isso aí eu não posso saber, doutor. Quem foi que vendeu pra ti? Pai, o que me vendeu, o caboclo é desconhecido. Eu não conheço, não. Eu nunca tinha visto ele lá. Apareceu lá na hora, lá, que eu estava lá no local bebendo. E esse rapaz me apareceu lá, querendo vender essa moto, e eu comprei. Eu tava com dinheiro no momento. Ele apareceu lá, tu nunca tinha visto ele? Não, senhor. Não sabe de onde é que ele é? Não, senhor. E aí ele não falou assim, tu não disse assim, essa moto tem documento, assim? Procurei, senhor. Ele disse que não tinha placa, ela não tinha nada. Eu pensei que era um Velocipe velho. Eu comprei só pra tirar a onda mesmo. Ele disse que era um Velocipe velho? Era não, eu que disse pra ele. Ele pediu 100, botei 50. Aí nós fizemos. E aí ele não te disse assim, ó, depois eu te trago o documento, nada assim? Ele falou, né, que era de primo dele, que depois ele me trazia o documento. E até hoje. Mas como é que ele tinha te entregado esse documento? Doutor, eu acabei quando fui preso por causa disso. Tu tava onde quando foi preso? Tava bebendo lá no bairro. No teu bairro mesmo? É, senhor. O pessoal disse que tu tava fazendo pânico com essa moto por lá. Não, senhor. Isso aí não é verdade, não. Tu andava voado lá nessa moto? Não. Nem cheguei a andar nela. Nem andou nela? Não tinha. Não, tu não tinha condição. Ah, tu comprou a moto e ainda ia arrumar o dinheiro pra botar gasolina? É, sim. Tava parada lá.